Holandino, why have you decided to tell this story now, 23 years later? Porque eu acho que eu tenho que contar também a morte dos 5 jornalistas para todo mundo saber, porque eles também estão a trabalhar para o futuro da nossa pátria. Sempre dizia que nós, os timorenses, é que aniquilamos os jornalistas, mas não, são os próprios indonésios, os militares indonésios, é que aniquilaram os jornalistas, os 5 jornalistas. At any rate, we look like being the last people left in the town, and we'll make a decision very shortly on whether we too should pull back. In the meantime, we've daubed our house with the word Australia in red and the Australian flag in the house where we spent the night. We're hoping it will afford us some protection. Um tiroteio para dentro da casa, mas aquele que entrou para dentro da casa e deu o tiroteio, senhor chamado Chris. Ela que deu aquele tiroteio para os 5 jornalistas aí dentro. Available now on video on demand.